Buenas, che. O vídeo de hoje é sobre gaúcho raiz versus gaúcho de apartamento no frio. Só quero ver se tu vai passar nesse teste. Olha aí, um já tá aqui, ó. Mas antes de começar, tu já sabe, né, che? Se inscreve no canal, dá um like ali que é gostei e toca o sininho, né, Nicurugô? Che, é só dar uma esfriadinha de leve e já começa o gritedo dos gauchinhos de apartamento se queixando do frio. Eu não sei por que que falam tanto do frio gaúcho, rapaz. O clima aqui no Rio Grande é um clima ameno, né? A menos de 5. Que barbaridade. Essa foi fraca também, né, che? Foi tu que escreveu essa? Ah, o diretor. O gaúcho raiz não sente frio. O frio é que sente o gaúcho raiz. O gaúcho raiz é praticamente o Chuck Norris do frio. Pode estar um frio de renguear a Cusco, menos de 10 graus. O gaúcho fica ali, ó, firme que nem prego em polenta. É o teu caso, né, Xê? Porque o gaúcho que é gaúcho não se faz derrogado. Ele dorme no gelo e acorda suado. Barbaridade, hein, Xê? Incorporei o Jaime Caetano Brau agora. Olha, Licurgo, vou te falar um negócio que eu li na Barça, tá? Só existem 4 tipos de seres vivos que não sentem frio. É o urso polar, o pinguim, piriguete e o gaúcho raiz. Verdade. E no inverno, o gaúcho de apartamento come fondue. É uma panelinha, rapaz, com uns fogarãozinhos embaixo ali, eles botam um chocolatinho derretido. E aí tu fica ali, ó, moranguinho, uvinha, aí chocolatinho... Ah, para, baita frescura. Já o gaúcho raiz come o quê? Pinhão na chapa, ali no fogão a lenha ali, che. Queima os dedos tudo, quebra dente, é uma beleza, viu, che? Ou então faz um mocotó bem abagualado, mas bota de tudo ali, pata de boi, bucho, mondongo, tripa, até torresmo eu boto, che. Tiricurgo, me passa aí o mondongo. Vamos pro mondongo. Agora vamos pra tripa. Zá. Que delícia. Vamos para botar tripa aqui, che. Agora vamos pro bucho. Manda o bucho. Vem cá, che. Tu tem certeza que é o bucho? Vamos botar o bucho no nosso mocotó. Olha, tem porquê. Agora me dá a pata. Me dá a pata. Da pata de couro. Tô falando da pata do bicho para botar aqui no mocotó. Que eu bote a tua pata aqui, louco. E daí? Isso aqui. Mas sei tratar a qualquer cidade. A patinha. Lá, lá, lá. Que... Linguiça. Me dá linguiça. Uma linguiçinha. Ah, que esse mocotó vai ficar a coisa mais boa do mundo, rapaz. Eu tô com água na boca só de pensar. Quando tá frio, che, o gaúcho de apartamento toma, sabe o quê? Vinho importado. Se acha o sommelier, não entende porcaria nenhuma e quer fazer balaca, rapaz. Sacode, cheira, faz gargarejo. Ah, para, coisa de fresco. Rapaz. Já o gaúcho raiz toma o quê? Cachaça com butiá, vinho de garrafão. Tanto faz o vinho, se é tinto, se é branco, se é seco, se é molhado, se é de mesa, de cadeira, não importa. Qualquer um vai. Cheio, o gaúcho raiz é aquele. Olha, Curgo, para aí, rapaz, o cachorro tá atrapalhando a gravação. Olha, Curgo, não tem. Quando tá frio, o gaúcho de apartamento fica se fresquendo pra tomar banho. Gasta uma montoeira de água, faz polichinelo pra entrar no banho. E quando sai, sai assim, ó, todo encarangado. Tem que botar roupão, pantufa. Ah, me tapa de nojo, né, cheio? Já o gaúcho raiz, para começo de conversa, um banho bem tomado, mas eu falo assim, ó, um banho bagual, bem tomado, cheio. Tem que falar a verdade, dura uns 15 dias, é, isso se não for lidar com ovelha, né? Para que tomar banho todo dia, rapaz, gastar água, se no inverno a gente nem soa, nem transpira muito, né, cheio? Só lava os pés numa bacia, tá bom, rapaz. Economicamente, quer dizer, ecologicamente correto, né, gente? Agora o bagual, que é bagual mesmo assim que nem eu, che, toma banho na sanga. Sanga, não falei sunga, eu falei sanga. Achou que eu ia tomar banho de sunga. Ah, para, velho. Tô falando lago, tô falando açude, riacho, sei lá o que mais. E o gaúcho raiz, na verdade, ele... Isso é erro de gravação, né, gente? Até que não foi um erro, né? Fala, cara.
E pra levantar da cama no frio, barbaridade. Gaúcho de apartamento é mais enrolado que namoro de cobra. Gaúcho raiz não. Acorda antes do galo cantar. Antes daquelas velhas que madrugam pra varrer a calçada na frente de casa, sabe? Acorda antes do sol nascer e já tá ali, ó, sorvendo seu mar. Gaúcho de apartamento é todo sensível. Também, né, che? Criado com todinho e a cult. Não tem nem anticorpos. Mal e mal esfria, che. E ele já tá todo gripado, resfriado, com rinite, ranhento, tosse de cachorro, é verdade. E fica de molho, cheio, tomando chazinho com limãozinho, com melzinho. Ah, para! Gaúcho raiz, não. Gaúcho raiz pode estar com 40 graus de febre, cheio. Continua ali na lida, rachando lenha, tratando os cavalos, tirando leite de vaca. Não vai ser uma geadazinha ou uma serraçãozinha que vai derrubar o gaúcho. Esse dia tava tão frio, mas tão frio, rapaz, que eu fui tirar leite da vaca. Sabe o que que saiu? Milkshake. Entendeu, rapaz? Não entendeu a analogia da piada. Mas que barra. Que gaúcho de apartamento bota uma montoeira de roupa, cheio, quando tá frio. É verdade. É 3 meias, uma por cima da outra. Bota pullover, bota japona, uma por cima da outra. 2, 3 japonas, rapaz. Bota essas touquinhas do Charles, bota aquelas luvas de lã. O gaúcho raiz usa, no máximo, uma cirola debaixo das bombachas. E outra, fica com a cirola o inverno todo, né? O gaúcho de apartamento, rapaz do céu, pra lavar uma louça no inverno, eu vou te falar, rapaz, esquenta a água, bota a luvinha de borracha, é uma palhaçada. O gaúcho raiz não se mixa com água fria. E gaúcho de apartamento para fazer as necessidades. Barbaridade. Faz uma onda para sentar no vaso, rapaz. Porque tá fria a tampa do vaso. Tu acredita que pega até secador de cabelo para esquentar a tampa do vaso? Gaúcho raiz não tem frescura, che. Só o que faltava agora se mexer pra uma tampinha gelada de um vaso. Gaúcho de apartamento na hora de dormir, bota 5, Roberto. Lençol térmico, che. Liga aquecedor, bota o endrendom, não sei nem o que é isso lá por cima, lá, rapaz. Gaúcho raiz dorme com uma mantinha básica, no máximo. É, e o ventilador ligado, né? Claro. Agora, quando faz frio, assim, muito frio, chefe, abaixo de zero, assim, coisa fria mesmo, friaca daquelas. Aí sim, aí pode usar uma garrafa PET com água quente para aquecer os pés. Chega, gaúcho de apartamento, passa o final de semana inteiro, chefe, debaixo das cobertas, assistindo Netflix. É verdade. Tomando chocolatinho quente e comendo aqueles negrinhos de panela. É verdade. O gaúcho raiz aproveita o fint, tá? Pra comer uma bergamota, tomar um chimarrãozinho no sol, né, Chico? O problema é que às vezes tá muito frio, rapaz. Tu vai tomar o mate e tá tão frio que vira tererê. Sabia? E aí, Che, gostou do vídeo? Então se inscreve no canal, clica no gostei aí, ó, e toca o sininho. Ah, e comenta aqui embaixo
O que que tu te identificou se tu é gaúcho raiz ou se tu é gaúcho de apartamento? Che, esse vídeo teve a participação louca de especial dos nossos amigos do show com a corda toda. Aproveita e segue eles aí no Instagram, hein, che. Gostou dos vídeos, che? Tem dois aqui, para de tremer, licurgo. Eu tô mostrando aqui os vídeos, aqui fica atrapalhando. Aqui, ó, tem dois bem bagual aqui pra tu ver. Dá uma olhadinha, hein, che. Mas que barbaridade!